Uma reunião hoje pela manhã na Câmara de Vereadores colocou em pauta a instalação de radares nas estradas da região. O motorista que sai da capital em direção à Nova Friburgo tem que estar disposto a encarar as dezenas de radares instalados ao longo das vias. Somente na RJ-116, o número de equipamentos instalados se aproxima dos 20 e muitos com pouca sinalização. A situação levou a Câmara dos Vereadores a realizar, na manhã desta segunda-feira, uma audiência pública envolvendo representantes da concessionária que administra a RJ-116, o diretor do Departamento de Estradas e Rodagens, empresários locais, representantes das localidades próximas aos radares, além do prefeito de Nova Friburgo. Foram discutidos os impactos negativos que o alto número de radares gera para o município. Nós não podemos deixar que o centro urbano fique sem radares, isso é verdade. Rio Grandina hoje, Amparo, terceiro distrito precisam, Lumiar precisam de radares. Mas a RJ-116, ao sair do Rio de Janeiro até aqui, são mais de 20. Isso está virando uma indústria de muda. O governo do estado tem que saber da responsabilidade dele com Nova Friburgo, até porque se nós queremos fomentar a economia da cidade através do turismo, que é o que nós temos de melhor, nós não vamos poder fazer isso com uma indústria de multa como está acontecendo. Em determinados locais a gente vê que é necessário, mas muitos locais a gente acha desnecessário a instalação de radares, atrapalhando o trânsito, atrapalhando a vida dos turistas, dos comerciantes e de todos os usuários que trafegam por estas rodovias. O governo estadual foi representado pelo deputado Conte Bittencourt. Segundo ele, é necessário realizar um levantamento das áreas onde foram instalados os radares, para avaliar a necessidade ou não da permanência dos equipamentos. Esse é o objetivo da nossa audiência pública: fazer um debate com o DER, com a Rota 116, com os usuários, o poder público estadual e municipal, para primeiro ver a justificativa técnica de cada uma dessas instalações. Segundo, a necessidade de fato, para que a sociedade tenha a informação precisa. Se faz necessário, não se faz necessário, pode-se haver uma redução garantindo assim a segurança da estrada. Esse é o foco do nosso debate. Ainda será avaliado se o excesso de radares nas rodovias de acesso a Nova Friburgo estaria prejudicando a vinda de turistas para o município, uma vez que a viagem se tornou mais cara e demorada. Instalamos uma comissão para fazer a avaliação de toda a instalação que foi feita até hoje desses radares eletrônicos. Esse estudo técnico está quase pronto e indicam que alguns pontos realmente terão que ser, não há necessidade de sua instalação. Então, vão logo terminar esses estudos técnicos, nós promoveremos o encaminhamento desse relatório para a Câmara Municipal, para a Comissão da Assembleia Legislativa, para o Prefeito Municipal, um estudo técnico detalhado, dizendo qual é a importância ou não daquele dispositivo de fiação eletrônica para ser instalado ou não. Os turistas que vêm à nossa cidade e que recebem aqui duas, três, quatro multas, essa pessoa não volta mais na cidade e vai estar divulgando isso negativamente para o nosso município.